acompanhar nós, taxistas, que nós vamos abraçar a sua causa. Né? Vamos apoiá-lo e vamos fazer você eleito para que seja um lutador dos taxistas. Eu boto fé nele porque ele é bom. Se eu falar que faz, ele faz mesmo. Aí tá certo. Ô Cajuru, tudo bem? Aqui é o Marcos, tô aqui na feira aqui da Marreta. E é o seguinte, pode contar comigo aqui, ó. Você é o único cara que eu boto fé, porque você é o cara que enfrenta o governador e tudo, tá? O único cara que pode mudar a história de Goiânia é você, beleza? Ô, muito obrigado. Meu voto, você pode anotar aí, meu voto é seu. Cajuru, meu nome é Natalício Pinheiro da Silva. Sou seu fã, eu votei em você, deputado agora, vou votar de novo, entendeu? Eu, muitas pessoas gostam de conhecer Pelé, artista aí, um cara que me mandou de conhecer, na verdade era você, viu? Um abraço, do coração. Cajuru, sou taxista, acompanho você desde a rádio Cajuru, eu sou um fã seu, Cajuru. Você fica sabendo, desde a passada de ser candidato a deputado, que eu votei em você. E agora não tem outra saída a não ser votar em você de novo. É tanto seu número, eu sei que é corado. É 44444, Cajuru. Meu nome é Geraldo, sou taxista há 28 anos aqui nesse ponto. Te acompanho igual, vou repetir. Te acompanho desde a Rádio Carro. E aí, Cajuru? É nóis. Essas eleições aí, tamo junto. Um abraço. Muito oracido do Cajuru. Sou fã do Cajuru porque ele é anti-Marconi, eu prefesso Marconi. Vou fazer minha família todinha votar nele. Vamos eleger o Cajuru para dar um basta nesse político corrupto. É isso aí, Cajuru. Estou contigo. Nós estamos aqui dando apoio ao Cajuru para que ele esteja do lado dos nossos taxistas. Muito obrigado, seu Cajuru. Ô Jorge Cajuru, bom, eu apoio você e meu voto é garantido para vocês. Obrigado. Cajuru, um abraço, Zé Ferreira, taxista, meu voto é grande. Cajuru, quero que você apoie nós aí, depois que você estiver eleito, e faça as nossas vezes lá na Câmara, lá dos motoristas de táxi, e dê um apoio total para nós. Um abraço. Alô, Cajuru, seja eleito, porque aqui o taxista tudo está com você, e dia domingo agora, segunda-feira, você já é vereador. Valeu! Thank you.